Espera. Acho que ouvi pessoas. Quer ajuda? Você parece perdido. Ah, só tô me localizando. Bom, é que não tem nada pra ver aqui, além dessa muralha. Tem um portão pra passar? Não? Só se você for um deus Aesir, mas acho que você ia saber disso se fosse um. Eu? Não. Sou de Midgard. Quê? Caramba, eu também sou Skiolder. Loki. Peraí. Vocês todos são de Midgard? É? Pai de todos salvou a gente da desolação. Ele deu um lugar seguro pra gente ficar. Mas lá a gente não vai. Não se entra na cidade sem saber magia. Você não sabe magia, né? Sei um pouco, sim. Que? Fala sério, você atravessa muros? Ainda não. Ah. Não dá pra pular por cima? Aquilo? Sem equipamento? Não. Não tem medo de morrer? Tenho, sim. Tipo, olha aquilo. Mas, o Odin tá esperando. Espera. Conhece o pai de todos? Eu sou aprendiz dele. Caramba! O que que ele te ensina? Não sei direito. Quantos alunos tem? Sei lá. Quanto tempo vai ficar? Você não sabe. Tá bom. Eu vou escalar o muro agora. Ah, isso eu quero ver. Quer ajuda? Não, obrigado. Eu tenho que ir sozinho. Ah, eu não ia escalar com você. Eu posso até dever a minha vida pro Odin, mas não a minha morte. Não que eu ache que você vai cair. Esquece o que eu disse. Aquele era o Hyugin? Ele é o seu guia? Quem? Você parece um cara legal. Eu espero não estar prestes a te ver morrer. Valeu. Eu também. Toma, olha pra baixo, hein? Eu gosto de olhar pra baixo. Assim eu vejo o quanto já subi. Ah, que legal. Eu posso usar isso? É meio irônico como últimas palavras, mas... Como é? Nada. Você tá mandando bem. Valeu, Skiolder. Espero que sim. Beleza. Eu consigo. Tá tudo ótimo. É só subir. E agora pra onde? Pai Hyugin, tem uma história pra contar e ajudar a passar o tempo? Imaginei que ia dizer isso. Elka! Um fantasma aqui em cima! Ah! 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 Ah!
Tô indo. Vamos baixar essa corrente. Alfa! Por que será que eu não ouço os seus pensamentos? O Odin parecia conseguir. Era você na nossa cabana, né? Você e seu irmão, imagino. Deve ser um, sim. Respira e... Isso! Aposto que o pior já passou agora. Ou não. É, querem só me deixar passar? Não? Então tá bom. Que alfa! É, pra cima. Tá bom. Tá bom. Entendi. Estão ligados. Esquial! É, faz sentido. Acho. Mas tenho que fazer dos dois lados. Boa! Deve dar certo. Vai. Ah!
consegui. Ah! Acordei mais lampejos. E Alpha? Aí, você voa. Eu faço o que posso. Não vejo mais atalhos. Só tenho que subir um pouco mais. Talvez muito mais. Mas já cheguei até aqui. Oh, Hyugin. E se eu te contar uma história? Era uma vez um gigante chamado Loki, que achou que seria uma boa ideia aceitar o convite do Odin para Asgard. Aí, o Odin testou o Loki. Queria que ele subisse sozinho, tudo até chegar ao muro de Irintor. E aí? O que o Loki... Ah! E o que o Loki fez? Continuou escalando. Só continuou escalando. Os braços doíam. Os dedos estavam dormentes. Era difícil respirar, mas o Loki continuou. Um pé de cada vez. Sempre indo pro topo. Só dá pra ir pra cima. Tá. Tá. Continua. Anda. Não para agora. Qual é? Tá. Eu consigo. Eu consigo. Tô quase lá. Do muro gigante te fez pensar. Ah, eles devem querer visitantes. Alguém mandou eu vir aqui. O Odin. O pai de todos te mandou? Ah, sei. Então por que você tá aí fora? E não tá aqui? Que tal a gente perguntar pra ele? Já terminou? Bom, o que o Odin, o pai de todos, o rei dos Aesir, poderia querer com alguém como você? Isso é entre mim e Odin. Você não sabe, não é? Será que dá pra me puxar pra cima? Não, acho que não vai dar. Acho que eu vou soltar você. Não, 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 não. É, vou soltar você, adeus. Espera. O pai de todos vai ficar furioso quando souber que você matou o convidado dele. Loki dos Jotnar. Dos Jotnar. Os inimigos do meu povo. Eu não sou seu inimigo.
que vou decidir isso. Por aqui, Loki dos Jotnar. Espera, é a Gjallar Horn? Você é o Heimdall? É óbvio. Agora aprecie o esplendor de Asgard. É uma visão rara para forasteiros, principalmente gigantes. É? Por que não roubar o que achar pelo caminho? Isso vai agradar os anfitriões. Ah, faz logo suas perguntas. Como sabe que tenho perguntas? É o meu trabalho. Próxima pergunta. Qual é o seu trabalho? Proteger o reino que eu amo de problemas. Acha que eu sou um problema? Acabou de me conhecer. E já tô vendo que você tá ansioso pra provar quem é. Ansioso demais. Imagino que por causa de uma figura paterna que você nunca vai superar. Bom palpite. Eu também imagino que você seja... insolente, mimado e... impulsivo. Você não me conhece. Eu ajudo as pessoas. Ah, você tá aqui pra ajudar as pessoas? Não. Não. Você tá aqui pra ajudar a si mesmo. Pra manipular e mentir até conseguir o que quer. Eu sei que você é jovem. Seus primeiros pelos devem ter crescido enquanto você escalava o muro, mas... você tem uma alma perversa. Você é um caos vestido de arqueiro mirrado. A sua boca se move e eu vejo cidades em chamas. Você não vai trazer nada de bom pra Asgard. Mas... se você tá aqui pra ajudar o pai de todos e não tem intenções traiçoeiras, nós somos aliados. Gulltopper, quem me adora mais? Quem me adora mais? Nossa, quase tão impressionante quanto o Baldur domando um dragão. O Baldur não tinha que se preocupar com queimaduras. Eu sou mais esperto que eles. Eu os domino. Nossa, são todos deuses Aesir? Quê? Você acha que todos os Aesir são deuses? O Skjoldr me disse que só... Ah, bom, se o Skjoldr disse, seja lá quem for esse, ele é autoridade em deuses Aesir e não o deus Aesir que tá falando com você. Você não sabe nada da nossa cultura, não é? Eu sei várias coisas. Sei que um gigante fez aquele muro. Um gigante? Construiu o muro que bloqueia gigantes? Rintor, filho de Tamr. Sei a história toda. É mesmo? Ah, não vejo a hora de me deleitar com as suas visões revisionistas da história da arquitetura de Asgard. Esse é o Palácio de Odin? Palácio? Você acha que o pai de todos tem que se exibir como se fosse um chefe mortal? Acho que não. Essa é a grande morada que o pai de todos construiu com as próprias mãos. Sinto muito ser uma decepção pra você. O poder de verdade não tem que ser ostentado. Ele se mostra no momento certo. Não concorda? Ah! Ei! Ah! Aí, cabeça de metal! Trouxe um boneco de treino pra vocês. Achei que a gente ia até o Odin. Acontece? Você tem intenções traiçoeiras. Então eu não vou deixar você chegar perto do pai de todos. Ah, é isso que ele merece. Essa é a sua habilidade especial? Hilário. Senta, cachorrinho. É uma surpresa que os Jotnar tenham perdido todas as... Ah!
estou entediado. Olha quem é o próximo. Quer mesmo deixar o pai de todos esperando? O engraçado é que... sim, eu quero. Na verdade, é tudo que eu mais... Oh, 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 oh. Como é que ele faz isso? Ah, flechinhas! Que medo! Você não vai me impedir de ver o Odin! Ah, você vai ver! Sua cola! Quê? Isso nem faz sentido! Oh, erva ultra! Nem chegou perto! Foi rápido! Que bom que você tá acordado! É só isso? Você só vai me mostrar isso, Yoku! Nossa, eu tenho que te falar uma coisa, Loki. Eu tô muito decepcionado. É melhor você ficar no chão. Que ótimo. Sai fora. Gostando ou não, ele é convidado do pai de todos. Eu tava mesmo sentindo o fedor. Mais um passo e isso não vai ter um final feliz pra você. Ah, é? E como é que você pretende me impedir? Olha nos meus olhos. Vê se adivinha. Você é doente. Loki, você veio. Eu me sinto honrado. Estou vendo que conheceu Heimdall. Ele lê mentes pra mim. Esse moleque mente, pai de todos. Esse rapaz, meu convidado, está coberto de lama. Pode explicar? Ele vai trair o senhor. Hã? É verdade, Loki? Você quer me enganar? Estou só brincando. É claro que ele vai me trair, Heimdall. Por que mais ele viria? Não tem motivo para confiar em mim. Ainda. Ele tem perguntas importantes. E eu tenho muitas respostas. O que foi? Pode ir. Vai. Com prazer. E você? Passe a limpar. Mas pai de todos. Oh, não. Se a vó... Heimdall, dá pra relaxar? Você pensava em me matar logo de cara? Viu? O que? Isso não basta pra você? Cai fora daqui! Ele é difícil, eu sei. Perceptivo, mas... às vezes esquece de pensar. Sabe? Eu tenho coisas para fazer. Vem comigo. O que o seu pai disse quando você contou que decidiu aceitar o meu convite? Eu acho melhor não falar do meu pai. Tão bem assim? Não é culpa dele. Com a minha ex-mulher e meu ex-empregado insatisfeito, ele não deve receber o...